tinha essa prática de lavar dinheiro e também agiotagem. Um homem de 40 anos matou 8 crianças. Eu sou o Thiago e esta é uma breve explicação sobre o quadro O Nômade, da Wildlife Ceará. Todos sabem que diariamente nós estamos expostos a uma série de riscos, nas nossas residências, nos locais de trabalho, nos locais de lazer e de estudo também. Isto se deve a várias problemáticas do meio urbano. Para quem acha que sobrevivência urbana está relacionada somente a ataques terroristas e crises de grande escala, esquece que diariamente nós estamos expostos a assaltos, sequestros, estupros, violência no trânsito e diversos outros problemas. O Nômade vem exatamente para abordar cada um destes problemas e dar importantes dicas sobre como evitá-los. Essas dicas serão adequadas à realidade local e também da maioria da população brasileira. Mas não se engane, cada uma destas dicas possui um certo grau de risco. E a Wildlife Ceará não se responsabiliza pelo mau uso destas. Assim, aproveite, treine cada uma delas e estejam preparados.